Boa noite. Estamos aqui com mais uma live Atitude Karateka para a vida. Boa noite, Fran, Sensei José Raimundo, casados em 2020, Oscar Garcia já entrou, Rômulo Diogo Can. Lá de Goiânia. Michel Os. Ok, Cauê Almeida. Medeiros. Oi, Alu. Oi, Elaine. Elaine Aoki, que foi a nossa entrevistada anterior. Sensei José Raimundo. Sensei Cida Rocha, boa noite. Fábio Abreu. Tá sem áudio? Estão ouvindo bem? Ok. Elivânia. João Efigênio, Marcos Souza, Fábio Randall, grande abraço, Sensei Cida, Caio, Almeida, João Efigênio, Sérgio, Karatê Esporte Vida, muito bom. Ok, então vamos lá, vou chamar o Sensei. Convidar para entrar. Sensei Sérgio Nascimento, ok. Grande abraço, Fábio. E aí, o nosso grande Oscar Garcia Braga. Bom, Oscar, seja Boa noite. boa noite. Bom, o Oscar, praticamente, eu acredito que o Brasil todo já conhece o Oscar, né? Pela história de vida e também pela bandeira que ele empunhou e está fazendo um belo trabalho em São Paulo, pela Federação Paulista de Karatê, né? Boa noite, Oscar, como está? Boa noite, Sensei Araraki. Estou bem, graças a Deus. Boa noite a todos que estão presentes aqui na nossa live, né? Agradeço de coração, aos amigos do Brasil todo. E vamos lá, né? Estou meio emocionado hoje, assim, porque essa pandemia pega bastante a gente. E quando a gente vê bastante pessoas interessadas, né, em ouvir as nossas histórias, é sempre bom estar com as pessoas. Bom, a série Atitude Karateka para a Vida, ela se destina a trazer, né, histórias, relatos, né, de pessoas que estão aí praticando Karatê Do, são todos karateka, né, e tem uma história para nos contar, né, história que nos deixe motivados, que nos deixe esperançosos. Afinal de contas, né, vivemos num mundo hoje carregado de muita negatividade, muita negatividade. Então, esse espaço, né, essas lives, Atitude Karateka para a Vida, ela tem esse intuito, né, de juntar pessoas, né, que tenham essa afinidade através do karatê, e mais do que isso, né? Que tenha essa visão de que quanto mais, né, nos juntarmos, mais nos chegarmos, né, com pessoas de afinidade no pensamento, né, pessoas que têm essa visão positiva da vida, mais fortalecidos vamos ficar, né? Afinal de contas, nesse mundo que a gente está vendo, né, envolvido por situações carregadas de tanta coisa
ruim, né, digamos assim, né, é preciso buscar um oásis, né, um oásis onde a gente possa estar conversando com pessoas, compartilhando coisas boas e assim a gente se fortalecer. Oscar, Oscar, tá me ouvindo, Oscar? Pois, sim, claro. Vamos falar um pouco da tua vida. Okay. O que que aconteceu com você? Bom, vamos começar do começo. Para algumas pessoas que já ouviram alguma, a minha história, um pedacinho lá, ela é bem comprida, bem complicada, e eu vou tentar resumir o máximo para vocês entenderem. Nós temos o costume de falar, vou até usar essa expressão, mas eu já vou me corrigir, que é assim: eu era uma pessoa normal. Como assim eu era uma pessoa normal? Eu sou uma pessoa normal. Então, assim, eu era uma pessoa sem deficiência até os meus 25 anos de idade. Comecei o karatê com 12 anos de idade, e aos 25 anos de idade, por uma doença neurológica, é uma polioneuropatia com CID G63. Eu perdi toda a bainha mielina dos meus nervos, né? A bainha mielina, para quem não sabe, é um invólucro, né? É uma capa que separa os nervos um dos outros e do restante da carne do organismo. Então, cada fiozinho de cada nervo que sai do nosso cérebro são milhões de ligaduras, né? Ela tem aquela capinha para ela não entrar em curto-circuito, para que o cérebro mandar ou ele receber da onde está vindo. E aquele invólucro, sei, aquela minha bainha mielina, ela começou a se desintegrar. Sim. Eu vou pausando aqui para o senhor, para ir dando curiosidade para o senhor ir perguntando, tá? Ok. E me diz uma coisa, a origem dessa disfunção, ela é qual o fator? É genético? É hereditário? Então, segundo o médico, tem duas a três possibilidades de acontecer isso que aconteceu comigo, né? O que aconteceu comigo, ainda na época nós não descobrimos, mas poderia ser uma doença causada pelo carrapato, tá? Ou algum curto-circuito neurológico. Porque assim, a mente da gente funciona como se fosse um painel de fusíveis, né? Então Sim. imagine só que o meu cérebro ele recebeu uma carga neural muito forte e ele passou, não desarmou os fusíveis, não queimou os fusíveis, ele saiu queimando as capas a minha bainha mielina do meu organismo todo, né? Mas nós não descobrimos, não conseguimos descobrir na época qual foi o real motivo da minha doença, o que causou realmente, né? Certo. E aí, então, vamos lá, vamos avançando no tempo. Aí você se deparou com essa situação. Me fala, onde você buscou essa força? É visível em você. Quando a gente conversa com você, você traz muito essa força interior. Isso é visível. É visível na tua fala, é visível no teu olhar. Sei, eu digo que eu vou começar a explicar mais ou menos de trás para frente, para mais ou menos entender, né? Eu acredito que é o seguinte: o universo, tudo que você emana para o universo, ele traz de volta para você em dobro. E o que que acontece? Quando eu estava, para o pessoal que está assistindo, para vocês entenderem, pessoal, depois, se vocês quiserem procurar fotos minhas, eu estive na cadeira de rodas. E eu fiquei tetraplégico, tá, pessoal? Tá, só Então, assim, interrompendo imagine. aqui, Oscar, rapidinho. Eu estou aqui lendo a mensagem do Samurai sobre Rodas. Ele escreveu aqui: Eu tenho mielite transversas e, graças ao karatê e ao sensei Oscar, voltei a treinar. É o César.
César Vidal. Parabéns, César. É isso aí. Que você seja um exemplo também. Ok. Então, né, Cici? E aí o que que acontece? Quando eu estava na situação enfermo, tetraplégico, o que que eu emanava para o universo? Eu emanava muito ódio. Porque assim, em vez de eu ver a culpa em mim, ou a culpa em ninguém, eu colocava a culpa em muitas pessoas e eu tinha um instinto muito vingativo, assim, sabe? Hoje eu quero abrir mesmo meu coração, né, e contar algumas coisas que eu não pude contar em entrevista. E assim, eu emanava muito ódio, eu tinha muito ódio, até eu murmurava com o nosso Criador e cobrava certas coisas da Bíblia que a gente estudou e leu e Jesus Cristo deixou e às vezes não cumpria. E aí, um certo dia, uma pessoa chegou e falou assim para mim, assim, falou assim: Oscar, coração é terra que só Deus pisa. Enquanto você não mudar a atitude do teu coração, nada vai mudar na tua vida. E aí, sem ser olhar a cara, que eu comecei a fazer uma transformação na minha vida, uma transformação interna. Isso aí tem uma palavra, sensei, vitimização, né? Sim. Achar que Exato. o universo conspira, Deus conspira, enfim, tudo está Isso. contra, né? E é o que gera toda essa revolta, né? Isso foi conversado na live anterior, quando, né, eu conversei com a Elane Aoki, né, que foi uma pessoa, é uma história muito forte também. Ela tentou suicídio várias vezes por um acontecimento, né, e sempre com esse sentimento, né, de que a vida, né, a vida, Deus, né, virou as costas, né. Então, o que você Sim, está sim. falando, eu penso que é um padrão de comportamento onde Sim. a pessoa dá aquela grande guinada, né? No momento que ela deixa de se ver como vítima das circunstâncias, né? Então ela vai expandir o seu olhar sobre a vida, sobre o que aconteceu. Isso. Continua, Oscar, por favor. Sim. Então, e aí o que que acontece? A partir dessa palavra que veio, eu comecei a mudar as minhas atitudes dentro de mim. Porque assim, sensei, nós podemos estar de kimono de marca, de roupa de marca, de tênis de marca, cabelo penteado e tal, com grana no bolso, mas se a gente não mudar a nossa energia, né, dentro da gente, a gente não consegue atrair nada. E aí eu comecei com um trabalho interno meu mesmo, meu, eu comigo mesmo, né? Não adiantava eu, sabe, tipo, culpar as pessoas. Eu comecei com um trabalho comigo, comecei modificando, e assim, parece é que nem eu falo para as pessoas, né? Nós que somos karatecas, quando você entra num combate com uma pessoa, ou num campeonato, vamos dizer assim, lá você sabe que um vai ganhar e outro vai vencer. Isso é fato. E quando você entra num combate com você mesmo? Porque daí é você com você mesmo. Os dois lados são duros. E é um conflito muito grande entre nós com nós mesmos. Enfim, aí comecei o trabalho, esse trabalho dentro de mim, naturalmente, através dessa palavra que veio, naturalmente. Eu não, nem me lembro quem me falou essa palavra. Deus não me permite. Que eu lembro, porque eu acredito muito que foi isso aí, veio dele, e ele queria me resgatar, né? Porque eu acho que ele quer me usar como instrumento para alguma coisa. E aí comecei isso aí. Pá, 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 pá. Hoje, para resumir, eu digo que é o seguinte, porque assim, a minha recuperação e a minha modificação mental de energia, ela demorou anos, demorou muitos anos. Então eu digo que é assim, poxa. Eu era como uma katana. Uma katana como que ela é? Ela é um pedacinho de ferro, né? E aí o que que acontece, isso aí? O ferramenteiro vai lá, põe no ferro, paulada, põe no ferro, paulada, põe no ferro, paulada, põe na água, tempera, joga vinagre, azeite, não sei o quê, e coloca no. Sabe, aquele processo, e quando ela se torna uma katana, linda, maravilhosa, bonita de se ver, mas o fundamental dela é o quê? É que ela traga o corte, né? E aí o que que acontece? Eu me considero muito como uma katana, porque eu fui forjado, eu fui polido, eu fui massacrado,
eu precisava passar em alguns testes de fogo para mim me tornar e compreender o porquê que eu estava ali, o porquê que eu precisei, sei, por que que eu precisei passar por aquela situação de deficiência. E eu passo até hoje para compreender melhor o mundo das pessoas com deficiência. E às vezes eu dar valor para algumas coisas que passa batido na vida da gente. O simples fato de você abrir uma janela de manhã para ver se está frio, para ver se vai sair sol, você levantar no, na madrugada para você usar o banheiro e acender a luz do corredor, ou você se guiar até lá. Então são coisas pequenininhas assim, que a gente às vezes não costuma dar valor, e acabou ganhando um valor enorme na minha vida. E uma das coisas que eu aprendi é o seguinte, Cecei. A vida pode estar caindo, pode estar tudo ruim, mas se eu quiser que melhore, eu tenho que emanar o bem, energia positiva, né? Porque senão as coisas não retornam, Cecei. Tudo que você manda para fora, volta duas vezes para você. Perfeito. Tantas coisas boas como as negativas, né? Então Sim, é muito. claro. E aí entra, né, essa questão muito importante, né, que é da gratidão, né? A gratidão, ela abre a nossa porta, né, para a totalidade dos acontecimentos, né? Sim. Eu vejo que o pensamento ocidental, né, ele é um pensamento que, né, coloca as coisas assim. Está acontecendo algo, né, a gente sempre julga. Se é bom, tá, é um acontecimento bom. Se é ruim, é um acontecimento ruim, né? E aí, né, essa dualidade, essa dicotomia, eu vejo que é uma das causas do sofrimento humano, do julgamento, né? Então, a gratidão, ela nos dá a capacidade de aceitar a totalidade dos acontecimentos, né? E aí entra uma questão Sim. muito importante, é o olhar do aprendiz, né? Não Sim, temos como sim, sim. evitar uma situação. Você não teve como evitar, né, essa tua doença, Exatamente. né? Você não teve como evitar, mas aí surge, né, a consciência, né? Poxa vida, o que aconteceu é algo inevitável, né? Mas Isso. fomos abençoados pela consciência. Então, em vez de perguntar por que está me acontecendo isso, é como eu vou lidar com isso e o que eu vou aprender com isso, né? E aí surge então a resiliência, né, Oscar? Essa capacidade que você fala você falou muito bem da katana, né? Isso é resiliência, né? De você passar por situações difíceis, né? Como a katana, né? Onde ela é submetida a pancadas do mestre artesão, né? Calor, água, pancada, Isso pancada, todo mundo. pancada, né? E aí então surge a espada. Isso é resiliência, né? Surge a lâmina preciosa, né? Ok, Oscar, continuemos então. Ter a mente de aprendiz, né? Praticamente a tua vida hoje ela é voltada a ajudar as pessoas. Eu fiquei muito emocionado lá no Gachuco, né, com o aluno da Sensei Sheila, né, realizando o Kankudai, um deficiente visual. Ele é aluno do Sensei José Cláudio da Zona Ah, Leste, né? desculpa. Ok. Não, não, tudo bem. Ele é aluno do Sensei Cláudio, até eu conversei com ele hoje, né? Sou muito grato pelo trabalho que ele realiza com o Gilberto, né? O Gilberto Sensei, só para você ter ideia, ele sai da Zona Sul, nós moramos na Zona Sul, ele é praticamente um vizinho meu, e eu não conheci até o ano passado. Né? E ele sai da Zona Sul para ir treinar na Zona Leste. Então ele pega ônibus, pega metrô, pega um outro ônibus. Agora não, porque nós estamos num momento de pandemia, né? Então nós da Zona Sul, eu sou da Zona Sul, a Sheila é também da Zona Sul. E ele, como é meu vizinho, a gente acolhe ele, leva onde tem que levar, entendeu? Leva ele para participar. Porque a minha intenção é essa aí, Ceci, entendeu? Pegar
fazer com que as pessoas enxerguem como eles, entendeu? Ou enxergue eles. Porque, assim, nada está perdido, entendeu? E aí o senhor ficou emocionado? Muito, muito. Eu, inclusive, eu coloquei na minha, no meu perfil do Facebook, né, a demonstração. Não tem como não ficar emocionado, né? E o nome desse karateka é Gilberto, é isso? Gilberto dos Santos, eu estava com ele hoje. Ok, Gilberto Santos, gente, para quem entrou agora, é um karateka, Shodan, né? Faixa preta. Shodan, Shodan. Shodan com deficiência visual, né? E realizou o Isso. kata Kankudai, né? E assim, eu já tive aqui também, né, um aluno que teve deficiência visual. Ele adquiriu ao longo dos anos, né? Já foi perdendo a visão aos poucos e treinou karatê. Foi uma experiência muito, muito marcante para mim, né? E ele, pasme, tocava violino. Olha, Né? Um dos instrumentos mais difíceis que mais eu difíceis, vi. E com certeza. então é aquilo que você falou, nada se perde, né? Nada se perde. Não, claro que não. É Então, isso. É aquilo que nos falta, né? Nós temos que ver, né, que é o espaço que nós vamos preencher. Não ver no, Sim. como algo que, ah, está me faltando isso, né? Ah, eu agora eu estou assim, sabe? Vendo somente esse aspecto da carência, né? Eu penso assim que é aquilo que você falou, tudo nos leva a aprender algo e crescer. Eu falo assim, sabe, Sensei, nós, seres humanos, é um constante aprendizado, né? Então, toda situação que nós vivemos, nós estamos aprendendo. E aquilo já estava previsto, porque a nossa timeline, a nossa linha do tempo, ela já está escrita já. Então, tem certas situações, lógico, nós temos vários caminhos a tomar, né? Você que toma a decisão. Nós temos o livre-arbítrio para tomar o caminho que nós queremos ter na nossa vida. Você escolhe o que você quer ser, entendeu? Quando nós trazemos os exemplos do karatê, do paradesporto, entendeu? Né? Nós damos um exemplo porque o que acontece é isso aí. A parte da pessoa com deficiência, quando ela tem uma deficiência, ou quando ela nasce com uma deficiência, qual que é a maior fuga das pessoas com deficiência? Ficar no canto para que não se note a deficiência dela, para que ela não seja humilhada, entendeu? Porque ela não é igual às outras pessoas, entre aspas, tá? Então eu digo que assim, ó, eu não falo que a deficiência, as pessoas nos humilham por causa da deficiência, mas a deficiência nos humilha a todo momento. Eu, ao meu caminhar, eu me sinto, desculpa, mas eu tenho que falar, eu me sinto humilhado a todo momento, mas eu passo por cima daquilo e sigo em frente, né? Queria estar no patamar de uma pessoa sem deficiência? Sim, ok. Mas e se não fosse isso, como seria a minha missão hoje? Porque eu acredito muito, Sensei, que eu, que nem eu falei, eu tive que viver na pele. Sensei, eu cheguei a perder a visão. Eu fiquei sem visão. Tá, afetou a minha banha mielina da minha visão, né? Eu cheguei a ficar sem visão. Então eu passei por muitas tribulações assim, que eu acho que eu precisava sentir na pele para mim estar hoje, entender as pessoas, entendeu? Entender a necessidade da pessoa com deficiência para defender eles. Eu digo que assim, não um comparativo, mas a pessoa com deficiência é praticamente que nem um aluno que é assim, ó, os, os, deita, os, rola, os. Entendeu? E às vezes não é assim que funciona. A pessoa ela tem que tomar. Outro dia eu tava conversando com o Sensei e ele pegou e falou assim para mim, o Sensei Aracaki, desculpa falar, mas eu vou ter que falar. Ele falou assim, Oscar, tem muitos Senseis que não gostam de você. Eu falei, é? Por quê? Sabe por quê? Porque você dá muita opinião no treino deles. Porque eu, como me tornei o coordenador do departamento de PCD da FPK, o que que acontece? Eu não quero me meter no treino de ninguém. De maneira nenhuma. Mas o que que acontece? Com o meu olhar deficiente, eu posso ajudar o professor, entendeu?
asa e dar melhor. Claro, Então, isso que claro. às vezes eu dou um direcionamento um pouco diferenciado. Eu falo assim: olha, faz assim, isso aqui funciona, faz aquilo ali, que aquilo não funciona. Um exemplo, vocês, rapidamente: o meu Tekshodan. O meu Tekshodan, no Kibadashi, com os pés virados para frente, eu pego totalmente o equilíbrio. E eu fiquei anos treinando deficiente assim, até que Sensei Paulo Bartolo foi fazer um treino com ele e falou assim: Oscar, vamos fazer o seguinte, vamos pegar o teu Tekshodan, vamos fazer no Kibadashi, mas o pé, vamos usar ele 45 graus e fazer o Shikodate, tá? Vamos ver como é que vai ficar. Cara, ficou perfeito, mudou meu kata. E você Entendeu? buscando aquela, entre aspas, perfeição, né? Do normal, né? Da pessoa normal. Sim, exatamente. Então, Da pessoa sem deficiência. Oscar, olha só, já que a gente está falando as pessoas se sentirem incomodadas, né? A partir da. Não tem sentido isso, porque você vive, como você falou, todo instante você é humilhado, quer dizer, você sabe das suas limitações, das suas deficiências. Sim. Né? Então, é aquela história, né? É a prepotência do ser humano de achar, né, que entende. Né? E aí começa a ter essa atitude que só vai prejudicar o aluno, né? Claro. É bem essa história, sabe? Eu vejo assim, por exemplo, caso de dependência química, né? A sociedade julga. Olha uma pessoa que tem esse problema da dependência química, bebida alcoólica, julga, né? A primeira coisa, olha só, né? Olha só. É um mau caráter mesmo, né? Está indo por esse caminho porque, né, não tem caráter, não quer saber de nada, né? Sendo que por trás disso tudo existem fatores, como é uma doença, né? Mas a sociedade Sei, sei. julga. Só para terminar, e aí, né, muitas vezes existem os especialistas, entre aspas, né, que se acham o dono da verdade e tampa os ouvidos para aquele que vive o problema diariamente, né? Então, esse é um problema da pessoa que é muito especializada quando ela não tem esse olhar a partir do que o outro sente, né? E eu acho que um sensei de karatê ou qualquer outra pessoa, né, ele precisa, sim, abrir, né, a escuta e ouvir aquele que realmente tem o problema. Você aproveitando esse gancho do que o senhor falou, questão de dependência química, alcoolismo e etc e tal, vou falar uma coisa para vocês agora, que assim, eu gostaria de deixar nessa live aqui muitas coisas que eu não falei até hoje para ninguém. Aliás, algumas pessoas sabem perto de mim, né? São bem próximas, e já fui aconselhado para tocar nesse assunto no momento oportuno, né? E eu acho que um momento oportuno é esse aqui. O meu pai e a família do meu pai, eles tiveram um problema de alcoolismo. Então eu convivi com alcoolismo muitos anos, né? Meu pai, quando ele faleceu no sofá da minha sala depois de uma crise, e ele teve uma falência múltipla dos órgãos e tal. Enfim, a gente teve um problema muito ruim com alcoolismo aqui na minha casa. Isso aí, eu fui dependente químico, tá? Dos meus 18 anos até o começo da minha doença, eu fui dependente químico. Então, praticamente quase 10 anos, 8 anos dependente químico, tá? Então, assim, eu não tenho vergonha de falar porque, assim, hoje eu tô de pé para contar. Então, assim, hoje, vamos dizer assim, esse laboratório que eu passei. Eu passei por um laboratório de muitas coisas que eu tinha que sentir na pele. Então, eu já usei cocaína, já usei maconha, e já usei crack, cheirei cola. E quando eu fiquei doente, eu tava cheirando. Olha só, pode até parecer engraçado, né? E acho que às vezes até é, mas é coisa de maluco mesmo. Cheirei gasolina, sei isso aí.
Entendeu? Acredito. Então eu fiquei assim, eu fiquei muito mal. E eu acho que Deus me colocou, olha só, por que que o médico não encontra a minha doença? Porque eu acredito muito que Deus me colocou, no modo vegetativo, vamos dizer assim, para ele me salvar. Porque pelo caminho que eu estava indo, eu ia morrer. Ele ia me perder. E acho que a única maneira que Deus encontrou para ele me brecar, de ele falar assim, cara, eu vou te brecar, entendeu? Porque não tá legal, e ele me colocou nessa situação de deficiência. Mas quando eu fiquei deficiente, até o último momento, eu estava cheirando gasolina, só para o senhor ter ideia. Então eu tive um problema muito sério de dependência química. Já fui internado algumas vezes já. O senhor conhece a história do Átila? Tem uma história também bem maluca também, de dependência química. Isso eu nunca falei para ninguém. Em reportagens minhas que saiu por aí, nunca falei para ninguém, né? O Sensei Bartolo sabe disso, já conversei com ele sobre isso aí, né? E ele falou: olha, Oscar, isso tem um momento oportuno para você falar, porque as bandeiras, sabe o que acontece, Sensei? É muito preconceito, entendeu? Então, assim, eu sofri as duas vertentes, né? E eu sei o preconceito que tem de uma pessoa. Porque assim, Sensei, uma das coisas que um dos planejamentos que eu quero usar na minha vida é fazer o resgate das pessoas, usuários de droga ou com dependência de álcool. O que que eu quero fazer? Olha só, como eu já fiquei internado já, e quando a gente fica internado, a gente tem um tempo lá, a gente tem um tempo muito ocioso lá, né? E dizem que mente vazia é oficina do diabo. Então, olha só, hoje, o que que nós somos? Apaixonados por karatê, vidrados por karatê, a gente dorme pensando em karatê, acorda pensando em karatê, estamos falando sobre karatê. O que que eu pensei em fazer? Nessas clínicas de dependência química, a gente levar o karatê para lá, entendeu? Porque o que que acontece aí? Ou levar o karatê, levar alguma profissionalização, porque assim, como eu já estive em clínicas e eu saí, quando você sai da clínica, o que que você é? Um ex-drogado. Entendeu? Então, e a gente fica sendo taxado por isso aí. Sei, para me limpar mesmo. Não tô falando para me limpar da droga, né? Porque para me limpar da droga, Deus que fez o trabalho. Mas para mim me limpar desse título que eu tinha de ex-drogado, entendeu? Foi difícil para as pessoas confiar, porque assim, o cara drogado, o cara ele sai do eixo. Então ele pede dinheiro para usar droga, eu passava a mão na carteira do meu pai. Entendeu? Eu nunca, assim, nunca roubei ninguém, né? Mas eu enganei muita gente pedindo dinheiro, falando que era para aquilo outro, e as pessoas depois acabaram sabendo que era. Então, para eu limpar a minha conduta, o meu estigma, demorou, sei lá. Então, o que que eu quero fazer com pessoas que usam droga, com pessoas com deficiência, entendeu? Que elas sejam, sim, pessoas com deficiência, mas que elas sejam um a mais. Tá? E as pessoas que usam droga, que a gente possa levar o karatê, viciar eles no karatê, levar para um campeonato, inserir na sociedade novamente, que amanhã ou depois eles possam ser mais uma célula, né, do nosso karatê. Enfim, só para finalizar agora para finalizar aqui, sensei, uma coisa que acho que o senhor não sabe também, a minha esposa, a Priscila, que o senhor conhece. O filho dela, ele nasceu com a espinha exposta. Esqueci o nome da doença agora. Só para você ter ideia. Nasceu com a espinha dele para fora. Não era nem para ele andar hoje. E esse menino, ele sofre de uma sequela que ele não consegue reter o número 1 e o número 2, né? Ele tem que usar fraldas. E usar fraldas tem aquele odor meio ruim. Quando esse menino veio morar comigo, que ele veio morar comigo antes da minha esposa, porque eu quis trazer ele para cá, porque o apelido dele era fedorento, era lixo, era cocô, era xixi, era aquilo outro. As pessoas usavam bullying com esse garoto. Eu falei assim: olha, cara, você vai ser tudo isso que eles estão falando, mas você vai ser um karateca. Você vai ser um faixa branca, faixa amarela, faixa vermelha. Ele chegou, enquanto ele morava aqui com a gente, ele chegou à faixa laranja. Competiu, pegou medalha, era um outro garoto. Então, esse tipo de coisa que eu quero trazer para as pessoas, né, Sensei? Não ficar nesse estigmatismo
de, sei lá, o coitado, ou aleijado, ou não sei o quê, enfim. Mais ou menos. Desculpa esse desabafo, viu, Sensei? Deixa eu me recuperar um pouco aqui. Tá. Oscar, primeiro quero te agradecer por essa coragem, né, de você se expor. E agradeço por, justamente por você se abrir aqui nessa live, né, pela confiança. E não sabia dessa tua história, né? Quer dizer que realmente você é um verdadeiro vencedor. Ok? E toda vez que as oportunidades que eu tive de encontrar você sempre desse jeito, muito positivo, né? Eu estou lembrando quando você apareceu lá em Santos, no evento do Sensei Paulo Bartolo, né? Você, na noite que antecedeu o evento, você apareceu lá, né? E eu percebi que realmente, né, você era uma pessoa diferenciada, né? E o mundo precisa disso, gente. Eu acho que é um momento para todos nós que estamos assistindo, fazer uma reflexão em relação à postura na vida, né? Poxa vida, reclamar, né? Tem pessoas que só faz reclamar das coisas, né? Como você falou no início, né? Perdemos essa noção, né, da grandiosidade que é a vida, né? Todos estamos aí vivendo no automático, né? Nessa luta pela sobrevivência. E aí é onde a gente perde, né, essa visão de que a riqueza da vida começa no momento que a gente tem consciência de que estamos vivos. Quando a gente acorda, abre os olhos, a primeira coisa a fazer é agradecer por mais um dia que está iniciando, né? Eu sempre digo, gente, a primeira coisa quando você abre os olhos, né, não é pensar no que você vai enfrentar durante o dia. A primeira coisa é agradecer por mais um dia. Né? Porque eu vejo assim que o dia, gente, é uma dádiva, é um papel em branco, novinho em folha, né? Então, a gente vive nessa coisa, né? Ah, mas essa semana vai ser dura, essa semana vai ser difícil, né? Vou ter que enfrentar muitas coisas no trabalho, não sei o quê, né? Negociar isso, negociar aquilo. Só que as pessoas não sabem. Por exemplo, teu dia a dia, Oscar, né? A dificuldade que você tem de andar, a dificuldade que você. E eu sempre vejo teus posts lá, você mostrando a tua Kombi, né? A reforma que você fez na tua Kombi, né? E tem pessoas reclamando, né? Ah, esse carro aí tá ultrapassado, né? O carro do meu vizinho comprou um carro do ano e eu tô aqui com esse carro, né? Então as pessoas perderam a dimensão, né, da grandiosidade que é a vida, no que não tá na coisas materiais, sabe? Claro. Né? A grandiosidade está na vida, está nessa capacidade, né, da gente ter essa consciência ampla das coisas e parar de julgar. E saber que tudo que nos acontece vai nos. Né, se a gente optar em aprender, nós vamos crescer e fortalecer. Diga, Oscar. Sim. Então, Cecília, uma das coisas que me chama muita atenção, assim, né? Quando eu conheci o senhor, eu não queria nem tocar nesse assunto aqui, mas eu vou ter que tocar porque eu vou pegar agora no teu calcanhar de Aquiles. Pessoal, vou falar um negócio para vocês aqui, ó, sobre o Seisei Arakaki. Comprei o livro do Seisei Arakaki, cara, em 2018. Tá?
E eu comprei um livro e dei um livro para um sensei na época, que era o sensei que me treinava, que era o sensei Ramon. A gente compra um livro, gente, esperando, lógico, todo o conteúdo. Quando um professor fala de karatê, a gente espera ter um conteúdo ali de técnicas e tal, papapá. E sensei Arakaki, eu me surpreendi muito com o seu livro. Tá, cara, é um livro que me deixa assim, quando eu penso no livro, numa passagem, cara, eu fico muito emocionado quando o senhor falou do seu pai. Entendeu? Porque o porquê que ele tinha o problema de se alcoolizar, né? E eu não vou contar para vocês aqui não, porque eu quero que vocês fiquem curiosos e leiam o livro do Sensei Hélio Arakaki. Porque é uma coisa, gente, que, meu, quando a gente vê um professor, né, um sensei, um samurai, samurai, cara, a gente, às vezes, a gente não imagina que a pessoa tem problema. Mas o professor, sensei Arakaki, sensei Paulo Bartolo, vários senseis de nome, aí todo mundo tem problema igual a gente, somos todos humanos. E quando você pega um relato, como tem no livro do sensei Arakaki, sobre o pai e a mãe dele. É uma coisa assim, sensei, que às vezes eu vejo cada vez assim, sabe, que os professores são normais, todos nós temos problemas, e a fuga que o seu pai encontrava, né? E aí depois o que aconteceu, depois que sua mãe foi embora. Cara, eu não vou contar porque eu quero deixar as pessoas curiosas. Mas é um dos momentos no seu livro ali que mais me despertou, porque família é o pilar de tudo, viu, sensei? E obrigado por o senhor ter relatado no livro do senhor essa passagem. Quem não leu, leia, porque é impressionante. Eu penso assim, né, Oscar? O que nós estamos nesse mundo para aprender e fazer do aprendizado, né, uma forma de ajudar o outro, né? Nós tentamos no, muita. Eu já tive uma fase, né, em que eu ficava muito preocupado que os outros vão pensar, né? Então, e nisso aí a gente acaba se fechando numa armadura, né? Verdade. O Joaquim Barcelos está perguntando o nome do livro. O livro é Sensei, a Jornada Espiritual. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Deixa eu só um. Também tô procurando o meu aqui. Bom, achou? Eu achei primeiro aqui, ó. Pois. Sensei, a Jornada Espiritual. É um livro que, na realidade, é quase que autobiográfico, né? Que fala da minha trajetória no Karatê Do e a minha opção de ser professor, sensei, enfim, eu compartilho justamente para. Na realidade, esse livro era para os que aspiravam a ser professores, né? Jovens professores, mas no final das contas, esse livro ele tem ajudado muita gente, né? Então, como eu estava dizendo, Sim. a gente precisa ter essa coragem, né? De ser, né? Não querer, né? Ser mais do que para manter a aparência, né? Então, hoje as pessoas que me conhecem sabem que eu posto e falo das minhas dificuldades, né? Falo das coisas boas e também falo daquilo que eu considero, que eu chamo de aspecto sombra, né? Nós somos luz e sombra, né? Nós temos esses dois Verdade. lados, né? E muitas pessoas tentam, né, esconder esse lado sombra ou até ficar brigando com essa sombra, né? E a palavra é conquistar essa sombra, conciliar com os seus aspectos falhos, né? E se desarmar,
É só isso, né? Esse é um caminho para a gente viver mais em paz, né? Menos preocupado com a aparência, né? Que os outros vão dizer, né? Você vê, Oscar, eu hoje eu fiquei muito triste, sabe, Oscar? Eu coloquei vários vídeos do Gachuco desse final de semana em Campinas, né? Mostrando cada sensei, sensei Matida, sensei Luci, sensei Nakama, uma parte minha. E tinham pessoas que ficavam criticando os que estavam participando. Sério? Sério? Eu até postei aqui no Facebook que eu dizia que há muito tempo que eu não me indignava com os comentários nos meus vídeos, né? Poxa. Mas eu coloquei, né, que tem pessoas que ao invés de, né, de aproveitar o conteúdo que o sensei estava passando, ele ficava olhando o pessoal se movimentando e para criticar, né? Esse é o mundo que a gente está vivendo hoje, né? As pessoas estão preocupadas só de ver o ponto falho dos outros, né? Dos outros. Sim. E tem aquele ensinamento, né, que quando a gente aponta o dedo, tem três dedos voltados, né, para nós. Verdade. Então, eu acho que nós precisamos focar para esse aspecto positivo, né, das pessoas, da vida, né? Eu hoje procuro muito o sensei, independente do que ele fez no passado, né? O que eu quero é entrar em contato com o que ele tem para ensinar, não ficar vendo, né, o que ele já fez no passado, né? Esse é a minha busca hoje, né? Eu quero Olha, aprender, eu quero aprender, eu não quero ficar julgando, né? Porque quem julga não cresce, porque acha que sabe tudo. então eu digo, né, Sensei, que a responsabilidade do crescimento ou da destruição de cada um é a própria pessoa, entendeu? Então imagine só, que nem o senhor falou, comentários, né? Poxa, aquele comentário maldoso, aquele comentário julgativo, vai fazer mal para quem? Para quem ele está julgando ou para ele mesmo? Com certeza. Eu acho que vai fazer para ele mesmo, o julgamento, porque assim, tudo que sai da tua boca acaba fazendo mal para você. Ou o que você pensa. Entendeu? Aí vamos, né? Falamos tanto em Dojokun no final da aula, no final do treino, né, Sensei? Mas Sim. parece que ficou só na forma, né? As pessoas não estão realmente com a mente vazia para absorver, né, todos os ensinamentos do Dojokun, né? Exatamente. E fala-se, né, senta em 6A, faz aquela coisa toda bonita, né? E fala alto, forte, quase que, né, gritando, né, bem marcial. Mas só que, e aí, né? E a atitude, né? Então, o objetivo das minhas lives é isso, justamente isso, né? Trazer essa coerência dessas pessoas que viveram momentos difíceis e estão aproveitando o que o Karatê Do tem a nos ensinar. Não é ser lutador, né? Não é ser campeão, né? Antes de tudo, ser um vencedor na vida, né? Sim. Sim. Eu digo que essa diferença que o senhor falou, porque assim, tem pessoas que pronunciam o Dojokun, que treinam o karatê, mas não vivem. A diferença está no título desse livro aqui, ó. Tá? É uma jornada espiritual. Eu me lembro muito bem, assim, voltando um pouco nos anos, quando eu tinha 12 anos de idade. Quando eu escutei o Dojokun pela primeira vez em japonês, pelo sensei Erivaldo Nascimento, que foi o primeiro professor Shotokan que eu treinei, e ele pronunciava aquilo ali em japonês no começo da aula, parece que aquilo ali entrou na minha alma de um jeito que não saiu nunca mais. Lógico, eu não sou perfeito, fiz muita coisa errada, né? Mas é uma coisa que vive entranhado, e eu vivo espiritualmente hoje. Eu digo que o karatê é meu meio de vida. Né? É o meu modo de viver, não é o meu modo de lutar, é o meu modo de treinar, mas é o meu modo de viver, meu modo de me alinhar com a minha família, com a minha logística. O senhor estava falando umas coisas lá no Gachuco lá que eu morri da risada, cara. Claro que o senhor começou a falar,
Falei, olha como é que as coisas ficam na cabeça das pessoas. A hora que o senhor começou a falar da troca de marcha lá no carro, eu lembro que eu assisti um vídeo do senhor que o senhor falava assim, ó, quando você parar no farol, você fala assim para você, ó, deu o comando, vou colocar a primeira, vou colocar a segunda, vou colocar a terceira, todos os comandos que você for dando no seu, que você for fazer, você vai dando comando, você vai ordenando para você ter a sintonia mente e corpo. Cara, eu fiquei, até hoje eu me pego fazendo eu me pego fazendo isso e dá muito certo, é um barato, viu? É. Então, assim, a resposta de tudo que a gente faz, de tudo que vem pra gente, é o que a gente, é o que você emana. Você mandou coisa boa, volta coisa boa. Você mandou coisa ruim, volta coisa ruim. Entendeu? Por sermos bons, eu me considero uma pessoa boa. Eu sofro. Eu sofro muito, eu choro, entendeu? Eu tomo um punhalada nas costas, mas eu sempre estou receptivo, né? Ainda mais no nosso meio, no Karatê, que nós falamos sobre muito Dojokun, e muitos professores e muitos praticantes de Karatê falam assim, Budô, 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 mas às vezes, muitas vezes não vive Budô, que o Budô é o caminho da iluminação, é a pessoa que é iluminada, e tem que saber que essa iluminação, ela vem de dentro para fora, não de fora para dentro, entendeu? A iluminação, ela começa aqui, ó, emana aqui, ó, energia. Energia positiva gera positiva, negativa vice-versa. E eu quero dizer uma coisa, gente. Aquele que se ilumina não vai se iludir, não, né? Que é só o começo, né? Tem um ensinamento zen que diz, depois do êxtase, lavar a roupa suja, né? Não adianta ser aquele clarão, puxa, é isso. Mas aí vem, né, o processo, né, de mudança, né? E em relação a essa visão, né, idealizada do iluminado, gente, olha, vamos desistir disso, gente. A iluminação é um flash só, né? Ninguém é iluminado, aquele lá é iluminado, né? É, por isso que eu não gosto que me chamem de mestre, de Shihan, né? Por quê? Porque cria essa confusão, gente. Vão começar a me ver como uma pessoa, vão me idealizar como uma pessoa perfeita, correta, e não é isso. Né? Como você falou. Né? O Dojokun entrou em você, mas você pisa na bola até hoje. Né? Sim. Mas a diferença está na consciência de você se arrepender por ter pisado na bola. Né? Sim. Então, achar que, puxa, eu sou um iluminado agora, agora eu vou viver de maneira, né? Aquela coisa do budismo, né? Pensamento correto, atitude correta. Não é assim, né? Então, aí a gente tem que ter muito amor próprio, né, para poder se perdoar. Perdoar das suas imperfeições, dos seus erros, né? Bom, gente, sim, estamos aqui dizendo para encerrar. Últimas palavras, por favor. Foi muito rápido. Passou o tempo, né, Sascar? Sim, claro. Então, pessoal, eu quero deixar assim para vocês. Cara, coração, sejam mais humanos, não que vocês não estejam sendo, né? Olhe um pouquinho mais para os lados, às vezes tem uma pessoa do teu lado precisando da sua ajuda, ou até mesmo você, não tenha vergonha às vezes de pedir uma ajuda para uma pessoa, por qualquer situação, como sei se ela, Aracá, que falou da outra. Né? Houve uma interrupção. Então, assim, pessoal, sigam os mandamentos que Jesus Cristo deixou, que Deus deixou. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Lógico, emanem energia positiva que ela vai retornar para você, né? Faça o bem sem olhar a quem. Mais ou menos isso aí, Tefei. Eu não tenho muito assim para falar. E vamos ser felizes. Eu sou feliz do jeito que eu sou. E felicidade, gente, depende das escolhas, tá? Por isso que existem pessoas lá na África vivendo numa dificuldade, mas são felizes. Ok? Sim. Gente, esgotando o tempo, já vai dar o tempo, tá? Muito obrigado, Oscar, pela tua coragem de você se abrir teu coração para todos nós, né?
E eu fico muito honrado por isso, pela confiança que você depositou em mim, em todos os que estão assistindo. Gente, todas as Imagina. terças vai haver Atitude Karateka para a Vida, onde eu vou estar entrevistando alguém, para que essa entrevista sirva para a vida de muita gente, tá? Eu tinha algumas coisas para passar, mas aí já está para encerrar, eu passo, Se o senhor trago quiser alguns. abrir outra live, se o senhor quiser abrir outra live, a gente continua mais alguns minutos, o senhor que sabe. Não, tá, vamos deixar um gosto de quero mais, Oscar, tá? Claro, com Ok? certeza. Então, pessoas, muito obrigado pela atenção. Todas as terças vou estar trazendo um tema, uma pessoa, uma personalidade aí que tem muito a nos ensinar, ok? No meio do karatê e até talvez não do karatê. Mas eu prometo fazer uma live, porque muitas pessoas me procuram, né? Querendo saber de alguma coisa. De repente, posso fazer uma live onde eu posso interagir com vocês. Vocês entram, né? E a gente vai batendo um papo, tá? Aqueles que têm curiosidade de Isso. fazer uma pergunta a mim, tá? Volta e meia, eu vou fazer uma live com essa forma, tá, pessoal? Quem tiver participando, querer participar, entra e aí a gente conversa, ok? Tira Ah, seus dúvidas. quero só deixar um abraço para todos que estão aí, a Michela, o César Vidal, a Michela falando do Shimura, né? Que é um amigaço nosso aí, fisioterapeuta. Pessoal que quer trabalhar com PCD e não consegue ou tem medo, procura o nosso departamento de Paracaratê do FPK, pode me procurar, me chamar no PV. Estamos aqui disposto aí para ajudar todo mundo e se ajudar, tá bom, pessoal? Então, obrigado, boa noite a todos aí e até a próxima, porque ó, só foi um pouquinho da história. Boa noite a todos.